king of things greets you with pomp and... A brawl is surely brewing. You're up! Ah, é sacanagem. Que porra é essa, velho? Aí é foda, velho. This match will get red hot. You're up. Mesmo apertando, não vai pegar, porque só pega quando o jogo quer que pegue. É, o que é que eu vou fazer? Simplesmente controlam até a minha movimentação, né? Eu só posso escapar para um lugar, ele pula para o lado que eu posso escapar, que é o único lado, então não tem o que fazer. Claro que isso ia acontecer, claro que isso ia acontecer, mesmo eu conseguindo escapar, vai pegar, tá ligado? Porque aqui ainda não chegou o momento do jogo deixar eu passar. Quando eles quiserem, eu passo. Chegou o momento, eles deixaram eu passar. Duas moedas de ouro? Porra, essa. Ah, é foda. Nossa.